Call me out, tiger. Call me out, why don't you laugh? Lift me up higher, above the clouds, won't you laugh? When the scenery is right, go right in. I wanna fall deep within. Don't leave me hanging just 'cause I'm too proud. Whisper away my outdated doubts. Somebody do me the courtesy, dress me down. I'm not that old. Aí pessoal, dentro do Museu do Louvre. Ó, uma olhadinha lá dentro. Ó. Olha que legal. Gente, eu vou deixar uma dica para vocês. Estão vendo aí dentro é o museu, né? Aqui é a lateral do museu. Estão vendo essa entrada? Se você tiver o ticket, você consegue entrar para o museu por essa entrada. Estão vendo aqui a escada rolante? Aqui à esquerda tem essa entrada, à direita ali tem outra entrada. Então, são duas entradas. Se você tiver com o ticket em mãos, você consegue entrar por aqui e evita aquela fila enorme que fica na frente da pirâmide, né? Que muita gente chega sem o ticket. Ou mesmo com o ticket, mas não conhece essas duas entradas aqui, tá bom? Aqui você evita a fila. Gente, vocês não fazem ideia como essa obra, esse prédio, todos esses prédios aqui do museu são maravilhosos. Olha a arquitetura, que coisa mais linda. O Museu do Louvre é o maior museu de arte do mundo, né? É um grande monumento aqui de Paris. Ele fica na margem direita, no Rio Sena, no primeiro arrondissement. Aí dentro tem aproximadamente 38 mil objetos. É mole? Da pré-história ao século XXI. São exibidos aí nessa construção imensa, com mais de 72 mil metros quadrados. É sem dúvida um lugar belíssimo e vale a visita. Begin to thought from within.
clear a lot as any. Pôr do sol ali, aqui tem aquele café Marli, né? Queria comer um crepe. Crepe é quente e tem chocolate, né? Linda demais, sensacional. Né? Gente, eu vou aqui com leitinho branco. O André vai aqui com chocolate ao leite. Chocolate quente. Mini folhas.